pessoal, a você que acompanha o canal do Cordeiro, você é novo por aqui, caiu de paraquedas, não sabe nem onde tá, que canal é esse? Eu sou o Cordeiro, esse canal no YouTube, com quadros agora atualmente em 2022, fazendo viagens de moto, motovlog, também faço lives jogando videogame com a galera. Falando sempre de temas atuais, que a turma pergunta na aba comunidade ou manda direto nos comentários lá no canal. Comentários estes que eu leio todos, afinal eu sou mais um dos viciados em ler comentários no YouTube. Você também é igual o Cordeiro? Começa a assistir os vídeos, mas fica lendo todos os comentários? Então você é do meu time. E hoje eu tô aqui na rodovia Castelinho, em Sorocaba. Que moto que é essa? Essa é a Yamaha Fazer 250 cilindradas. A famosa boa e barata. Pra quem não tem dinheiro pra ter um motorzão, mas prefere ter uma moto que dá pra viajar engarupado com tranquilidade, eu indico, hein? Yamaha Fazer. Pra mim não tem moto perfeita. Moto boa é aquela que cabe no seu bolso. Eu sou adepto desse pensamento. Então, tendo segurança, você mantendo a sua moto segura, com uma relação boa, com pneus bons, freios bons, se joga na estrada e vai curtir a vida, meu garoto. Porque a vida é uma só, entendeu? É legal assistir os vídeos no YouTube? É legal. Mas o que eu aprendi com o YouTube? Que com o YouTube você consegue ver a viagem dos outros e criar vontade para você fazer as suas próprias viagens. E é o que eu comecei a fazer depois que eu comecei a acompanhar os canais de viagens aí que tem no YouTube. Cito algum deles: Luizinho Camargo, meu amigo do canal Alegria em Duas Rodas. Cito o Max e a Márcia, do canal Max Silva Viagens. Esses canais que viraram amigos pessoais meus graças ao YouTube. Mundo louco, né? Você fazer amizade pela internet. É o que eu sempre falo, usar a internet para coisa boa. Tem o meu amigo Alessandro também, do canal Viagem em Motos. Tem também o canal lá de Rondonópolis, um canal que eu gosto bastante. Esse já é mais longe de Sorocaba, eu ainda não consegui conhecer ele pessoalmente. Mas eu digo pra vocês, Escape no Cerrado. Deixa eu dar uma segurada aqui que o caminhão tá devagar e tá vindo um carro meio rápido. Um carro híbrido, Prius híbrido da Toyota. E no vídeo de hoje, o que eu vou indicar pra vocês? Já indiquei um monte de amigo meu, porque eu gosto disso, pessoal. Esse negócio de, eu vou querer fazer um canal no YouTube e eu quero que vocês só me assistam. E isso não cola muito comigo, não. Eu quero que todos os canais cresçam. E eu gosto de indicar aquilo que eu assisto também. Porque além de produzir vídeo pro YouTube, pra você tá aí no seu celular, você que tá aí na sua casa, no sofazão, na vida boa, pra você assistir os meus vídeos, né? Ter o que fazer na hora de folga aí. Eu também sou público no YouTube, eu também assisto os canais de vários tipos. Canais policiais, canais de jornalismo, os canais de viagem em moto, viagem de carro. Gosto muito de viagem. Como não tenho tempo para viajar, imagino que a maioria da galera que vê esses canais faz isso, né? Eu não tenho tempo de viajar, pelo menos eu vou assistir quem está viajando. Pessoal, eu vou indicar para vocês o canal do meu amigo Lemos. Ele tinha um canal também envolvido na nossa profissão, né? Que todo mundo sabe, eu não posso mais ficar falando nem onde eu trabalho, mas vocês sabem qual que é a profissão do Cordeiro. Ele que tinha um canal lá também, bastante conteúdo bom, canal top, raiz, um dos mais antigos com gravações. E agora ele tá fazendo os motovlogs na capital paulista, novo conteúdo, meu amigo Lemos. Então você que não conhece, vou deixar o nome,
O editor, editor, por favor, editor, coloca aqui, ó, pra vocês, aqui, ó, o canal do Lemos. Lemos da Macor, acho que é assim que chamam o nome dele. Mas é o Lemos, meu amigo, meu brother, que tá com novo conteúdo. Já lançou vídeo novo, tá se dedicando a mandar conteúdo pra vocês, né? Afinal, o quadro da nossa profissão acabou? Acabou. Ah, menina no celular. Sai do celular, menina. Ai, na rodovia. Olha o perigo. Eu vou até devagar pra não tomar uma fechada. Visto que eu já percebi que ela é placa de São Paulo. E ela vai entrar aqui à direita. Com quase toda a certeza do mundo. E eu vou passar reto. Então, assista o canal do Lemos, o canal top. Ele que criou um quadro de contos do Lemo. Ele vai contando as histórias que aconteceu na vida dele. Olha, e o carro queimou minha língua. Ele não vai para Castelo Branco. Deve querer ir para São Paulo pela Bandeirantes, então passou reto. Então o Lemos criou o quadro dos contos, das ocorrências dele, né? Contando histórias, né? Eu assisti o vídeo inteirinho, ficou um vídeo muito top, muito bem explicado. E como nada se cria, tudo se copia, eu falei assim, rapaz, é mesmo, hein, Lemos? Boa ideia, né, mano? Acho que o público merece saber como que é o nosso dia a dia, né? A turma tem essa curiosidade de saber como que é o plantão nosso, o que aconteceu, né? As histórias. Então, eu vou copiar na maior da cara dura, na maior cara de madeira, cara de plástico. Vou copiar o Lemos. E, sempre que possível, eu vou contar as histórias, os causos que aconteceram na minha carreira aí e ainda acontece. Pois, graças a Deus, eu ainda estou trabalhando. Tenho mais 16 anos para puxar de trabalho. Então, imagine quanta história não vai ter para contar, né? Vou escrever um livro na hora da aposentadoria. E eu vou começar então com a história mais recente, a história do último serviço nosso. O que que aconteceu? Estávamos eu e o Bruno, aquele patrulhamento raiz na Vila Helena, zona norte de Sorocaba. Tudo tranquilo. Um domingão, inclusive. Domingão costuma ser um dia calmo. Pessoal da igreja, tudo saindo da igreja, voltando para casa. A gente fazendo a segurança ali para ninguém roubar o carro de ninguém, para todo mundo sair da igreja com segurança. Na Vila Helena tem muitas igrejas de todas as religiões, então é muita gente. E o povo lá saindo, cumprimentando a gente de boinha, tal, todo mundo conhece a gente lá. Eis que dois iluminados aparecem na nossa frente. Numa moto CG, os dois sem capacete, dão aquela olhada pra nós e já vê que ferrou, né? Ai, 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 trombamos o Cordeiro e o Bruno. E agora, o que, que nós faz? O que, que era pra fazer? Opção 1, eles pararam, né? Eles pararam e trocaram ideia, né? Essa foi a opção 1, né? Eles resolveram apertar a opção 2, que é fuga no Cordeiro e no Bruno. Quero ver me pegar. Você acha mesmo? Garotada não tem juízo, né? Deu pra ver que era dois garotos e os caras começaram a correr pela Vila Helena. Imagine, um monte de gente saindo da igreja, criança, pai de família e dois moleques correndo de nós ali na Vila Helena. Imagine o perigo, né? E a gente foi atrás deles, começaram a fazer a pior coisa que tem numa fuga, que é roletar os cruzamentos. A Cordeira, não sei o que é roletar cruzamento. Roletar cruzamento é quando o cara chega, ele tem o pare lá, que é ele tem que parar, dar uma olhada. E o que que ele faz? Ele passa reto como se não houvesse amanhã. Se tiver vindo um carro, ele vai bater. E dito e feito, os caras roletaram uma vez, deixa eu ir pra direita que tem uma caminhonete bonitona querendo me passar aqui. E eu deixo, vai com Deus, a Maroc é mochão.
E olha o acidente ali. Olha o acidente. Acidente no sentido capital. Alguns carros envolvidos, o trânsito já lento. Cordeiro News informa pra você. É, o pessoal já vai ligando um alerta, já vai indo devagar, percebendo um acidente. Pra não acontecer mais acidente, né? Porque quando tem uma batida, o pessoal vem logo atrás, a milhão. Já costuma provocar mais acidente, né? Voltando à história do Cordeiro, os moleques ficaram correndo da gente, roletaram um cruzamento, roletaram dois cruzamentos, roletaram três cruzamentos, mas daí a sorte acabou. Chegou no quarto cruzamento, o que que aconteceu? Um ônibus estava vindo, levando funcionários de uma empresa para descansar, final de serviço. Os caras trabalharam o domingo inteiro, longe da família. Daí o busão acertou em cheio os motoca. Daí você pensa, né? Morreu! Será que morreu? Eu já vim até pensando, morreu, né? Já era, foi acertado por um ônibus. Os dois estão sem capacete, numa moto. Ônibus versus motos. O que aconteceu? Os moleques tão bem, rapaz, tão vivos pra contar a história. Cheguei perto deles, perdi, senhor. Falei, nossa senhora, tá vivo. É milagres que acontece, né? Pra ver se essa garotada toma juízo. Nasceu de novo. Deram prejuízo pro busão, deram prejuízo pro pessoal que tava voltando do trabalho, que teve que chamar outro ônibus pra levar o pessoal embora. Atrasou a vida de todo mundo, atrasou a minha vida. Ah, Cordeiro, me atrasou sua vida? Atrasou minha vida, rapaz. E a vida de todos os moradores da Vila Helena. Sabe por quê? Porque a moto não era roubada. Os caras não eram procurados pela justiça. Os caras não estavam armados. Meu Deus! Tudo à toa, tudo de grátis. Mais um emocionado que teve sua moto arrebentada porque quis fazer gracinha e fugir da polícia. Apertou a opção 2. Se tivesse apertado a opção 1, pessoal, eles tinham se machucado? Não! Eles tinham causado todo esse transtorno? Não! No máximo iam tomar a multinha deles lá e iam pra casa inteiro. Mas não, foram apertar a opção 2. Porque ninguém quer ser fiscalizado, né? Todo mundo é assim, ai não, eu não quero tomar multa, então eu prefiro correr. Mas ele esquece que preferindo correr, ele corre risco de morrer. Não vale a pena, fugir. E agora eu tô chegando aqui no base do policiamento rodoviário. Pra quem não conhece, essa é a base do 5º BPRV. Meus amigos e irmãos da Polícia Rodoviária. Vou aproveitar e mandar um abraço pro Peixoto. Alô Peixoto, meu brother de longa data que trabalha no Thor, o Tático Extensivo Rodoviário. Esses caras pegam ocorrência, hein? Esses caras é flagranteiro, hein? Meu Deus do céu. Um abraço pros meus amigos do Thor aí, que faz o trecho aí. Então vou encerrando o vídeo por aqui. Conto do Cordeiro, edição número 1. Imitei já o Lemos, vi no canal do Lemos e imitei na caruda. E depois vou contando mais histórias. Se você quer ouvir história, quer, tem alguma curiosidade de alguma ocorrência, pergunte, mande no comentário aí. Ah, fala detalhes daquela ocorrência lá, daquele vídeo tal. Os vídeos que vocês gostaram, mande perguntas. Alguma dúvida que você ficou lá da ocorrência lá, pode perguntar, que assim que possível eu vou fazer no vídeo pra explicar. Tipo um exemplo, né? Cordeiro, explica aí como foi a fuga do gás. Entendeu? Aí eu vou bater nesse papo raiz com vocês sempre que possível. Tá certo? Obrigado por acompanhar o canal. Sigam firmes, em breve mais vídeo pra vocês. Fiquem com Deus. Até mais. E obrigado a todo mundo que acompanha o canal. Meninos, meninas, todo mundo que manda mensagem nos comentários aí. O Brasil inteiro sempre mandando mensagem. É muito legal.
Obrigado, pessoal. Até o próximo vídeo, hein? E aí, galera, gostaram do vídeo de hoje? Espero que sim. Não esqueçam de deixar o like. E para você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva e ative o sininho para receber as notificações. Tem vídeos novos todas as semanas. Não esqueça de compartilhar nas suas redes sociais. Um forte abraço e até o próximo vídeo.